Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata.
Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata.
Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata.
Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Desânimo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grata.